Pessoal, aqui tá o resultado final da blusinha top down de frio. Eu amei o resultado. Uma blusa fácil de confeccionar, rápida. Não necessita de costura. Tá aí o resultado final. Eu amei, gente. Como sempre, né? Fica aí a proposta da videoaula, dessa videoaula, blusa de frio top down. Quem gostou, deixa um joinha aí pra mim. Quem ainda não é inscrito, se inscreva aí no meu canal. Ative o sininho na opção todas. Assim, toda vez que eu postar uma nova videoaula, o YouTube avisa vocês. E compartilhem, gente, nos seus grupos, nas suas páginas. E não esqueça aí, gente, deixa um comentário aí para mim. Adoro responder os comentários de vocês, tá bom? Fiquem com Deus e eu agradeço a Deus por mais essa videoaula. Um beijo no coração de todos e até a próxima videoaula. Oi, meus amigos e minhas amigas aqui do canal, tudo bem com vocês? Comigo, graças a Deus, tudo bem. Na videoaula de hoje, nós vamos fazer uma blusinha de frio, bem fácil de fazer, ela é top down, começa aqui por cima, ela não tem costuras. Eu já comecei a fazer essa daqui, mas eu vou fazer junto com vocês o comecinho, porque depois é só repetição até chegar na parte das mangas. E para essa videoaula, eu tenho essa lã aqui, gente, olha. É a Select da Círculo. Ela vem com 260 metros. Eu acho que ela rende bastante, né? O tex dela é o 384. A agulha sugerida aqui é a de 2,5 a 4 milímetros. Eu vou usar a minha de 4 milímetros, que eu já comecei a fazer aqui. Nós vamos precisar também de tesourinha, marcadores, porque essa blusa não tem costura, então não vamos precisar de agulha de tapeçaria. Vou usar também, gente, vou tentar usar, depois no final do vídeo eu mostro para vocês se eu usei ou não. Eu vou intercalar essa amiga junto aqui, porque eu achei a cor dela, olha, muito bonita. Ela vem com 100 gramas. Só que o tex dela, ó, é 750, ela vem com 133 metros, né? A agulha sugerida aqui é de 4, de 4 a 5 milímetros, eu vou usar a minha de 4. E eu vou usar também, gente, que eu já coloquei aqui, ó. Eu tenho essa linha aqui, ó, essa lã, é a flash da Pinguim, eu acho que é. E até eu marquei aqui o número dela para vocês saberem, olha, a numeração dessa linha da flecha aqui, ó, dessa lã, essa daqui, é a 6042, 6042. A numeração dessa Select aqui, que eu esqueci de passar, é a 8176. E a cor da amiga é a 3157, tá? Então, nós vamos precisar desses materiais. E nós vamos precisar também, não esquecendo da fitinha, da fita métrica. Vamos começar a nossa videoaula pedindo a Deus que nos ajude e faça com que tudo dê certo. Gente, para começar a videoaula, a primeira coisa que vocês vão ter que fazer é tirar a medida da circunferência da cabeça de vocês, ou de quem vocês vão fazer. Vocês vão passar a fita métrica na altura da testa, circular toda a cabeça e medir. Eu fiz isso em mim e deixei 2 centímetros a mais. Deixei uma margem aí de tamanho com 2 centímetros a mais, até 3, eu acho que foi, tá?
Por quê? Porque depois aqui eu quero dar um acabamentinho em ponto barra. Então, na hora de fazer, a gente, se precisar, a gente vai dando, vai fazendo umas diminuições aqui, tá bom? E aqui daí passa tranquilamente na cabeça, porque o ponto barra, vocês sabem que ele é elástico, né? Essa lã aqui, gente, é muito gostosa de trabalhar, tá? Então, vamos lá começar. Gente, eu vou dar umas explicaçõezinhas aqui de como eu fiz esse começo. Então, o que eu fiz? Eu medi a minha cabeça, a circunferência da minha cabeça, deixei 2 centímetros a mais, tá? Então, o meu total aqui, que eu comecei a fazer essa partinha aqui, eu coloquei 100 correntinhas. Então, eu faço um total de 100 correntinhas, fiz pra mim. Eu vou fazer um desenho aqui pra tentar explicar melhor pra vocês, olha. É isso aqui. Aí, o que que eu faço, gente? Eu pego, como eu vou ter uma, duas, três, quatro partes, eu pego essas 100 correntinhas que eu fiz e divido por 4. Então, vai dar 25 correntinhas para cada parte aqui que nós vamos deixar, ó, 25 para a parte da frente, 25 para a parte das mangas. Para a parte de trás, 25 para a parte das mangas, 25 para a parte da frente e 25 para a outra manga. Tá? É isso aí. É o que você fez de correntinhas, você divide por 4. Se não der um número redondo, ou você aproxima para mais ou para menos. Vamos supor que aqui tivesse dado 25,5, tivesse colocado um pouco mais de correntinhas aqui. Então, ou eu aproximo chegando a 25, ou eu aproximo chegando a 26. Aí eu deixaria 26, 26, 26, 26, ou 30, 30, 30, 30, o jeito que vocês acharem melhor, tá? Isso daqui, essa conta dividido por 4, é para fazer um decote quadrado. Se você for fazer um decote retangular, gente, eu tô engasgada aqui. Retangular. Aqui a parte de trás, frente e braços. Você vai pegar esse mesmo número que você. Esse mesmo número não. Esse número de correntinhas que você fez da circunferência da sua cabeça e você vai dividir por 6. Vamos supor aqui, no caso meu aqui. 100 dividido por 6 daria um número quebrado. Daria 16,5, 16,6. Como eu não quero, nem pode fazer esse número quebrado, o que que eu posso fazer aqui? Eu posso, vamos arredondar para 17. Então, eu colocaria aqui, ó, 17 mais 17, que seria um total de 34 pontos. Aqui também, 17 mais 17, 34 pontos, tá? Nas mangas eu colocaria 17 e aqui 17. Por isso que eu divido por 6, olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, tá? Então, é basicamente isso daí, pra gente começar a fazer a blusa. É a circunferência da sua cabeça medida pela testa. E aí, você coloca o número de correntinhas que dê para você fazer essas divisões exatas, tá bom? Então, vamos lá, vamos começar aqui. Deixa eu pegar o meu aqui que eu já comecei. Nós vamos começar aqui, ó, com a laçadinha inicial, tá? Eu não vou fazer o tamanho de 100 correntinhas, eu vou fazer uma miniatura aqui, só para vocês entenderem como que se faz o começo. E eu vou fazer o meu cordão de correntinhas aqui, olha, com 40 correntinhas, que eu vou dividir 10 para frente, 10 para trás e 10 para cada manga, para fazer essa miniatura. Gente, outra coisa aqui, olha, que eu esqueci de falar. Vamos supor que você queira fazer essa parte aberta aqui. Então, você vai fazer o número de correntinhas
Aqui, olha, na frente, vamos supor, eu vou colocar 25 correntinhas. Então, nós vamos trabalhar aqui 12. Vamos supor aqui, teria que arredondar para, vamos supor, 26, acredito, 26, 26, 26 e 26. Aí, no caso aqui, a gente coloca 13 pro lado de cá e 13 pro lado de cá, tá? Se quiser fazer aberta, a minha vai ser fechada. Então, vamos lá, eu fiz a minha primeira correntinha. Duas, três, quatro. Eu vou fazer minhas 40 correntinhas aqui, depois eu volto com vocês. Gente, ao invés de 40 correntinhas, eu coloquei 60 para ficar um pouquinho maior e ficar mais fácil de vocês visualizarem, tá bom? Então, aqui, olha, fiz as 60 correntinhas. O que eu vou fazer? Eu venho aqui, olha, segurando as correntinhas para que elas não torçam, ó. Tá vendo? Ela torce na hora de. Vim aqui na primeira correntinha, vou introduzir minha agulha e vou puxar, fechando com um ponto baixíssimo, olha. Aqui eu subo três correntinhas para começar, mais uma correntinha de espaçamento, laçadinha na agulha. Venho aqui, olha, para o próximo, para a próxima correntinha. Não é na mesma, gente, é na próxima correntinha e faço um outro pontinho alto, formando aqui, olha, tipo um Vzinho. Agora, aqui, eu vou seguir colocando 15 pontos altos, olha. Dois, três, quatro. Eu vou colocar os meus 15 pontos altos, depois eu volto aqui com vocês. Fiz aqui, olha, meus 15 pontos altos. Um pontinho alto para cada ponto da carreira de base, no caso aqui, as correntinhas. Olha, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15. Aqui vocês vão colocar o número de pontos altos que vocês fizeram na divisão, que é isso aqui, ó, tá? Aqui, no caso, aqui na minha são 25. Aqui o que a gente faz? Uma correntinha, laçadinha na agulha, venho na próxima correntinha aqui. Não vou fazer Vzinho com ponto alto em cima de ponto alto na mesma correntinha, não. Eu fiz o 15º aqui, venho aqui, ó, faço mais um ponto alto, e aqui eu coloco mais 15. Um, dois, três, quatro, e assim eu vou fazer até formar meus 15, aí eu volto com vocês. Olha, ficou aqui, tá vendo? Uma pequena aberturinha de um pontinho, de uma correntinha. Fiz aqui, olha, novamente 15 pontos altos, olha. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 pontos altos. Novamente, uma correntinha, laçadinha na agulha, venho aqui, olha, para a próxima correntinha, introduzo minha agulha, novamente vou colocar 15 pontos altos. Um para cada correntinha de base. Vou fazer aqui e já volto com vocês. Fiz aqui, olha, mais 15 pontinhos altos, olha, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Faço mais uma correntinha, laçadinha na agulha, vou para a próxima correntinha aqui, e novamente eu vou terminar os meus pontos altos aqui. Eu vou fazer até chegar lá. No finzinho, já já eu volto com vocês. E aqui, gente, olha, no finalzinho,
Nós vamos fazer 14 pontos altos, tá? Vamos pegar aqui, ó, um, dois, três, que o 15º já é as nossas três correntinhas que nós fizemos para começar. E fecho aqui, olha, com baixíssimo, tá? Subo três correntinhas para começar a nova carreira, né? A segunda carreira. Laçadinha na agulha, venho aqui, ó, no espaço de uma correntinha, coloco um pontinho alto, uma correntinha, e volto aqui novamente e faço outro pontinho alto dentro desse espacinho de uma correntinha, tá? E agora aqui, ó, pontinho alto em cima de pontinho alto. Então, nessa carreira, nós vamos ter um ponto alto a mais para cada grupinho, tá? Ó, vai ficar assim. Que vai começar a formar, ó, esses cantos aqui. Nós estamos começando a formar, ó, esses cantinhos aqui, ó. É isso aqui que nós estamos fazendo. Fazendo o aumentinho, olha. Tá vendo aqui na minha, ó? Eu fiz dois pontinhos altos. Agora sim, a gente faz dois pontinhos altos, separados por uma correntinha, dentro desse espaço da corrente, de uma correntinha que nós deixamos aqui. Aí, ela já vai dando o formato da blusa, olha. Ainda que não dá para ver, mas depois eu mostro para vocês. Ela vai ficar praticamente assim. Mas já já ela começa a formar a dar o formatinho dela, né? Então aqui, ó, é um pontinho alto para cada pontinho de base. Já tá acabando aqui, nem vou cortar o vídeo. Então, gente, para cada grupinho aqui de 15 pontos altos, nós vamos ter um a mais aqui e um a mais para lado de cá. Então, na segunda carreira, nós vamos ter 17 pontos altos. Cheguei aqui, ó, no espacinho de uma correntinha, introduzo minha agulha aqui, faço um pontinho alto, uma correntinha e volto aqui e faço outro pontinho alto. Então, aqui, ó, nós vamos ficar com 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 pontinhos, tá? Novamente, laçadinha na agulha, venho no primeiro pontinho alto e faço um pontinho alto para cada pontinho de base. Eu vou fazer a minha aqui até chegar lá do outro lado. Tô chegando aqui no final, olha, aqui já é o meu espacinho de uma correntinha. Faço o último ponto alto em cima do ponto alto da carreira de baixo. Laçadinha na agulha, venho aqui, ó, introduzo minha agulha bem aqui no espacinho de uma correntinha. Faço um pontinho alto, uma correntinha, laçadinha na agulha, volto no mesmo lugar. E faço outro pontinho alto fazendo o meu aumento. Laçadinha na agulha, ponto alto em cima de ponto alto. Eu vou fazer o meu aqui até chegar lá no outro aumento, eu volto com vocês. Tô chegando aqui, ó, no último pontinho alto antes da correntinha, faço meu pontinho alto, laçadinha na agulha, venho aqui, ó, no vãozinho de uma correntinha, faço um pontinho alto, uma correntinha, volto aqui no mesmo lugar e faço outro ponto alto.
E agora, pontinho alto em cima de ponto alto. Vou fazer até o meu próximo aumento e volto com vocês. Tô chegando aqui no finalzinho, olha, o último pontinho alto. E aqui, como é o comecinho, que eu já comecei, já fiz a correntinha de separação, né? Que é o meu primeiro ponto alto, aqui é o espacinho. Eu venho aqui, olha, conto uma, duas na terceira correntinha de baixo para cima. Eu vou fechar a minha carreira com baixíssimo. E aqui, ó, já dá para vocês perceberem que ele já vai formando, olha, tá vendo? Ele já vai subindo a partinha de cima aqui, que é o ombro, ó. Aqui é a partinha da frente e aqui é a partinha de trás. Que bonitinho que vai ficando. Então, as demais carreiras, gente, é tudo igual. Nós vamos subir aqui três correntinhas. Vamos para o próximo pontinho aqui, que agora aqui tem mais um pontinho, tá? Faço um pontinho alto, laçadinha na agulha, venho aqui agora no espacinho de uma correntinha, faço um ponto alto, uma correntinha e outro ponto alto no mesmo lugar. E agora, ó, pontinho alto em cima de pontinho alto, até chegar lá do outro lado. Tá vendo que ele já vai abrindo aqui? Ele já vai dando o formatinho dos ombros, da manguinha. Vamos lá. Eu vou chegar até no outro aumento lá e volto com vocês. Tô chegando aqui, ó, no último pontinho, faço um pontinho alto. Dentro do espacinho, faço um pontinho alto, uma correntinha e um pontinho alto no mesmo lugar. E agora, pontinho alto em cima de pontinho alto. Eu vou terminar mais essa carreira aqui com vocês. Vou começar a próxima. E daí depois eu venho. Para a gente começar nessa daqui, ó. Gente, eu fiz para a largura aqui do meu braço, ó. Tá vendo que estica bastante? Eu fiz por enquanto, eu vou fazer mais. Eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11 carreiras. Agora eu vou fazer mais uma carreira com esse daqui, ó. Para ver se fica bacana. E você não vai ficar muito grosso, né? Não é que não vai ficar bacana, porque a cor é muito linda. Mas para ver se não vai sair muito fora dessa linha que eu tô usando, senão eu vou ter que ir atrás de alguma outra linha que dê certo com essa daqui. Mas eu vou fazer o teste que tem essa daí aqui, não queria gastar mais. Olha, a gente já tô aqui no finalzinho mesmo, a gente tá conversando e tá indo. Ó, eu queria pedir para vocês, quem ainda não é inscrito aqui no meu canal, dá uma forcinha para mim, se inscreva aí no canal, deixa uns joinhas no, nos vídeos aí, deixa um like se vocês estão gostando dos vídeos, deixe comentários, tá? E ative o sininho na opção todas. Assim, toda vez que eu postar uma nova videoaula, o YouTube avisa vocês. E aqui, gente, olha, último pontinho alto antes do aumentinho. Fiz o meu pontinho alto, laçadinha na agulha, venho aqui no espacinho de uma correntinha. Faço um pontinho alto, uma correntinha, volto no mesmo lugar e faço um pontinho alto. Pontinho alto em cima de pontinho alto. E eu vou finalizar mais essa parte e já já eu volto com vocês.
Chegando aqui a mais um canto, né? Ou mais um aumento. Ó, que tenha o espacinho de uma correntinha, introduzo minha agulha, um pontinho alto. Uma correntinha, volta no mesmo lugar e um pontinho alto. E agora aqui eu vou finalizar fazendo ponto alto em cima de ponto alto até chegar lá no finalzinho. Finalizando a carreira aqui, ó, vou fazer meu último pontinho alto. Aqui eu já tenho as três correntinhas que é o meu primeiro ponto alto dessa carreira. Venho na terceira, contadas de baixo para cima, fecho com baixíssimo. Novamente subo três correntinhas. Agora eu venho aqui para esse próximo ponto. Olha, que aqui vai cada vez, cada carreira vai aumentando um. Então aqui, olha, faço um pontinho alto, mais um pontinho alto. Tá? Agora sim, venho aqui, ó. No espacinho de uma correntinha, faço um pontinho alto, uma correntinha e um pontinho alto. E agora, gente, é tudo repetição até o tanto de carreiras que vocês forem fazer, provar e fica bom no braço. O que que eu fiz? Deixa eu mostrar aqui pra vocês como que tá ficando. Ó, tá vendo? Ela já vai dando o formatinho de uma blusinha aqui, ó, que nem essa minha aqui, ó, tá vendo? Essa aqui acho que dá pra uma criancinha, ó, acho que passa na cabeça. Então, gente, agora aqui a gente vai fazer o tanto que dê aqui, o que que eu fiz pra provar em mim. Eu coloquei aqui, ó, em cada cantinho aqui, eu coloquei um marcadorzinho, assim, ó. Coloquei outro aqui, canto com canto, formei a manguinha aqui, ó, e provei em mim. Entrou, ficou bom? Tá ótimo o número de carreiras que vocês vão colocar aqui. Porque isso aí depende muito, gente, da largura do braço de cada um, tá? Às vezes eu falo pra vocês, ah, pra mim ficou bom com 12, com 13, com 14 carreiras. Às vezes pra vocês que tem o braço um pouco mais gordo fica apertado. E às vezes que você tem o braço mais fino, vai ficar largo. Então, cada um tem que provar aí, né? Fazer como eu fiz aqui, ó. Deixa o espacinho da manguinha aqui, passa o braço, passou o braço, tá legal? Tá ótimo o número de carreiras, tá? Então, a minha aqui ficou com uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. E vou fazer mais uma dessa daqui. Aí, depois, eu vou voltar com vocês pra gente dar continuidade nessa daqui, tá bom? Bom, gente... continuando aqui a nossa aulinha da blusinha top down. Então, aqui, olha, eu já fiz todas as carreiras que eu precisava para dar a largura aqui, ó, da minha manga. Então, vamos contar juntas aqui para ver quantas carreirinhas eu fiz. Olha, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, 17. A carreira de número 18, nós já vamos começar a fazer, nós já vamos começar a fazer as mangas. Então, pra mim, ficou bom, eu não gosto de coisa muito larga, tá? Então, aí, foi como eu falei anteriormente, vocês têm que fazer. Eu coloco aqui, ó, segurando assim, ó, um marcador e provo, tá? Se ficou bom a manguinha, se não tá apertada, então tá bom
a quantidade de carreiras que vocês fizeram, né? Essa aqui é para um tamanho de M a G, tá? Então, eu comecei aqui com 100 correntinhas, tá? E fiz esse número de carreiras aqui, que eu passei para vocês. Para um tamanho menor, é o que eu falei para vocês, é medir a circunferência da cabeça na altura da testa, tá? E fazer o número de correntinhas, procurando sempre colocar a quantidade de centímetros que você mediu, tentar colocar números pares, tá? Para dar certinho depois a divisão. Então vamos lá agora começar a fazer as mangas. Bom, gente, eu parei aqui e eu vou caminhar com pontinhos altos até nesse meu aumentinho aqui. Então a gente sobe aqui, ó, para começar as três correntinhas. Venho aqui, ó, no próximo pontinho, logo após as correntinhas que eu fiz da carreira de baixo, né? E as correntinhas de cima. E vou trabalhando ponto alto em cima de ponto alto. Gente, cheguei aqui, ó, no pontinho anterior ao aumento, faço uma laçadinha, venho aqui no espacinho de uma correntinha e faço um pontinho alto. Vou pegar tudo isso aqui, olha, gente, vou vir aqui, ó, até o próximo aumento meu. Vou fazer isso aqui, ó. Vou pegar aqui no espacinho de uma correntinha e também vou fazer um pontinho alto aqui dentro. Então, olha, gente, aqui nós já fechamos uma manga. Tá vendo? Então, eu vim caminhando da onde eu terminei aqui com pontinhos altos, cheguei aqui no aumento, fiz um pontinho alto dentro dele, aí percorri tudo isso aqui com a mão, ó, para vocês não se perderem. Vim aqui até o próximo aumento, e dentro aqui do espaço de correntinhas, eu fiz um pontinho alto. E agora, segue normalmente, um pontinho alto para cada pontinho alto de base. E agora, nós vamos fazer a parte da frente, porque aonde tem a emenda aqui, eu vou considerar que é a minha parte de trás. Então, agora aqui, ó, até chegar lá no outro aumentinho, no outro canto. Eu vou fazendo, vou percorrendo ponto alto em cima de ponto alto. Gente, olha, já fechei aqui, né, ó. Essa é uma manguinha. Caminhei toda essa parte aqui, ó. Cheguei aqui novamente no nosso canto, né, onde a gente fazia os aumentos. Laçadinha na agulha, venho aqui dentro, faço um pontinho alto. Vou pegar aqui, ó, vou levar até o próximo canto, que é aqui, ó. Laçadinha na agulha, introduzo a agulha aqui e faço novamente um pontinho alto. Então, aqui, olha, nós já formamos a outra manguinha, olha. Tá, as duas manguinhas formadas, olha. Uma aqui e agora a outra aqui. E agora aqui, gente, é só continuar trabalhando, ó. Pega assim para não se perder, né? E agora aqui, ó, pontinho alto em cima de pontinho alto. E agora, gente, aqui a gente vai trabalhar circularmente até o comprimento que vocês quiserem, tá?
Se vocês quiserem fazer desse top down um cropped, faz mais curtinho, faz até a altura do umbigo e depois a gente vai fazer uma barra nele, né? Eu vou fazer uma barra. O meu eu gosto sempre um pouquinho mais compridinho, não muito comprido. Mas depois eu volto aqui para falar para vocês qual o comprimento que eu fiz. E agora, gente, é só ponto alto em cima de ponto alto. Terminou a carreirinha, pega no, na terceira correntinha contadas de baixo para cima, encerra a carreira com um ponto baixo, sobe três correntinhas e começa a nova carreira. Eu vou fazer terminar essa daqui. A hora que eu estiver terminando, eu volto com vocês para fazer a explicação aqui no passo a passo. E depois eu volto com vocês quando eu tiver terminado o comprimento que eu desejo. Então, daqui a pouquinho eu volto com vocês para terminar essa carreira aqui. Vou fazer um pedacinho para vocês ver como que a gente vai fazer aqui em cima, mas aqui não tem erro. Vocês fazem um ponto alto aqui e um ponto alto aqui, ó. Mas eu volto para fazer um lado. E daí, gente, não tem erro. É trabalhar circularmente até dar o comprimento desejado. Eu vou fazer a minha aqui, vou terminar essa carreira, aí eu volto com vocês. Estou aqui, ó, terminei o meu último ponto. Venho aqui, conto uma, duas, três na terceira correntinha. Eu fecho a carreira com baixíssimo. Subo três correntinhas, laçadinha na agulha, venho aqui no próximo pontinho. Vou fazer um pontinho alto para cada pontinho da base. Eu vou fazer aqui até chegar lá embaixo do braço, já volto com vocês. Gente, olha, tô chegando aqui embaixo do braço, ó, aqui não tem erro, ó, pontinho. Esse pontinho aqui que nós vamos trabalhar, o que nós fizemos aqui, ó, no meio aqui, no espacinho de uma correntinha, faço um pontinho alto. Laçadinha na agulha, venho aqui nesse outro que eu fiz, ó, tá vendo aqui? Ele foi feito no espacinho aqui, não pode perder ele. Venho aqui, faço um pontinho alto e sigo minha carreira. Volto lá debaixo do outro braço com vocês, para que não fique nenhuma dúvida. Eu vou fazer a minha carreira aqui, já volto. Tô chegando aqui, ó, embaixo do braço. Esse aqui é aquele pontinho que nós fizemos dentro aqui do aumento. Vou trabalhar ele. Laçadinha na agulha, venho no outro aqui, ó, que a gente fez dentro do aumento aqui, né, do canto, faço um pontinho alto e continuo. E agora, gente, é só repetição. Aí depois eu volto com vocês quando eu tiver no comprimento desejado aqui, que eu provar em mim e achar que tá bom. Olha que linda que ficou. Aqui é um braço, tá? Já formadinho, que nós vamos fazer a manga, e aqui é o outro. Depois nós vamos trabalhar a manga aqui, vou fazer um punho bonito nela. E, gente, olha, sugestão que eu dou pra vocês aqui. Se vocês têm sobras de linha, de lã aqui pra trabalhar, vão fazendo essas carreiras aqui, ó.
todas coloridas, faz uma de cada cor, fica tão bonita que eu não tenho mais. Eu ia usar aquela lã amiga lá, mas eu achei que ficou muito grossa, não perdeu a delicadeza aqui da blusa. Então, se vocês tiverem lãs assim, com o mesmo tex, ou de tex diferente, mas assim, que sejam mais ou menos aproximado, que essa daqui, ó, é um pouquinho mais grossa do que essa que eu tô usando, mas ela não deu diferença, tá vendo? Ela ficou um trabalho delicado. A amiga já é muito grossa, o tex dela é praticamente quase que o dobro dessa aqui que eu tô usando. Então, eu achei que pesou um pouco. Mas o bacana é vocês fazerem assim, sabe? Usa aquelas sobras de lã que vocês têm, faz uma carreira de uma cor, outra carreira de outra, outra carreira de outra. E aí dá para vocês usarem com qualquer blusa que vocês colocarem por baixo. Porque tem que usar, né, gente? Porque ela abertinha assim para o inverno, ela fica um pouquinho aberta, né? Então, o ideal é colocar uma blusinha por baixo. Mas eu acho que, sabe, colocando várias cores aqui, ó, faz uma parte aqui, né? Ou até aqui, ó, onde você vai começar a manga também pode fazer. Então, eu acho que fica muito bacana, tá bom? Fica aí a sugestão por enquanto. Depois que eu fizer o comprimento que eu quero, eu volto pra gente fazer as barras. A gente vai fazer as mangas e eu vou fazer o detalhe aqui da gola, tá bom? Bom, gente, voltando aqui, olha. Já fiz as minhas carreiras necessárias para o meu comprimento. Não fiz muito comprida, porque eu vou fazer uma barra meio larguinha aqui, tá? Então, ó, vocês veem que eu trabalhei com a linha flash em vários lugares aí, fui jogando meio que aleatoriamente, né? Gostei muito, achei que ficou bem bacana, ficou bem delicada. E deixa eu falar para vocês que eu fiz daqui, ó, até aqui nessa carreirinha com a outra linha diferente, com a outra lã diferente, eu fiz 36 carreiras, tá? O comprimento dela aqui, ó, desde aqui até a parte de baixo, até aqui, ó, ela ficou com 43 centímetros. A largura total aqui, ó, da volta, a circunferência total aqui dela deu 85 centímetros e a manguinha aqui, gente, a minha ficou com 40 centímetros, 20 centímetros para frente e 20 centímetros para trás, aproximado, né, gente? Agora aqui eu vou trabalhar a barrinha que eu vou fazer o ponto barra nela. Então, essa parte aqui, gente, se vocês quiserem um ponto barra mais largo, fazer aquela barra mais largona, sim. Vocês colocam mais correntinha, deixa ela um pouquinho mais curta, tá bom? Então, vocês vão supor médio comprimento que vocês querem total e fala, ó, eu quero 10 centímetros de barra. Aí, vocês reduzem desse comprimento total os 10 centímetros de barra e faz o número de carreiras que vocês querem, tá? Eu vou fazer a minha aqui. Não vou fazer muito larga, mas eu vou fazer acho que mais ou menos como umas 10 correntinhas. Vamos lá então para o pontinho barra. Então, aqui para começar o pontinho barra, olha, eu troquei a linha aqui, então eu fiz uma correntinha, duas, três, quatro, cinco, seis, 7, 8, 9 e 10. Eu vou fazer a minha, olha, com 10 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Peraí, não, eu tenho que contar essa daqui. Desculpa, gente, olha. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete,
8, 9, 10. Daí, eu volto nessa primeira aqui, ó, eu pulo essa aqui que eu fiz, volto nessa primeira aqui, faço um pontinho baixo. Vou na próxima, faço um pontinho baixo. Vou na próxima, faço um pontinho baixo. E aqui, olha, eu vou fazer um pontinho baixo para cada correntinha que eu fiz aqui. Aqui, se você quiser fazer a barrinha menor, pode fazer, faz com 5 correntinhas. Se quiser fazer ela bem largona mesmo, pode fazer com 15. Aqui tá um pouquinho difícil, gente, porque eu troquei a lã. Olha. Fiz aqui, venho na próxima aqui, ó, no pontinho alto, faço um pontinho baixo. Venho no próximo, faço um pontinho baixo. Aqui, eu viro meu trabalhinho. Vou pular esta correntinha e esta correntinha, venho na próxima, pegando na laçadinha aqui de trás só, e vou fazer um ponto baixo. Venho na próxima, olha, tá vendo? Aqui tá a correntinha, aqui tá o ponto, aqui tá a laçadinha da frente, aqui tá a laçadinha de trás, eu pego na de trás, faço um pontinho baixo. E assim, eu vou fazer até chegar lá no finalzinho, ó. Um pontinho baixo pra cada pontinho que eu fiz aqui. Esse comecinho é meio dificinho de trabalhar, né? Porque ele vira, ele, ó, tem um pontinho aqui e tem mais um aqui, ó, essa correntinha aqui que ela fica meio perdidinha. Então, eu fiz, olha, agora eu faço uma correntinha novamente, viro o meu trabalhinho, pulo essa correntinha que eu fiz, venho na próxima, olha, pego aqui atrás e faço um pontinho baixo. Pego aqui atrás, ó, sempre na correntinha de trás. E aqui, ó, eu vou fazendo um pontinho baixo para cada pontinho que nós fizemos na carreira anterior, ó. Não deixando nenhum sem fazer. Ó, aqui fica sempre um aqui escondidinho. Pega e faz. Aqui, gente, se vocês acharam que ela ficou um pouquinho larga, quer a barra mais estreitinha, pula sempre um e vem no outro, ó. Tá? Eu não vou fazer isso. Ó. Ele vai ficar meio abertinho aqui. Mas é a hora de vocês darem uma esticadinha nesse ponto aqui, ó. Então, venho aqui, faço um pontinho baixo, venho aqui no próximo, faço um pontinho baixo. Viro meu trabalhinho novamente, pulo essa correntinha que eu fiz no ponto, pulo essa, venho nessa aqui, ó, na de trás. E vou fazendo, ó. Um pontinho baixo para cada pontinho que nós já fizemos. Não esquecendo sempre do último desse lado e lá embaixo. Quer ver? Que sempre a gente às vezes acaba esquecendo, ó. Não esquecendo de fazer esse último aqui. Faço uma correntinha, viro o meu trabalhinho.
pula essa correntinha que eu fiz e eu venho nesse aqui, ó, no primeiro pontinho logo após a correntinha, tá? Não pode esquecer. E assim, gente, eu vou fazer a volta inteira da minha blusa. Ó, não pode esquecer esse aqui também, tá? Ó, fica um aqui, uma correntinha. E eu vou fazer a volta inteira da minha blusa desse jeito. Viro o trabalhinho. Pulo essas duas correntinhas e venho na próxima, ó. E vou. Eu vou fazer mais essa carreirinha aqui. Aí depois, na hora que eu tiver acabando, eu volto com vocês. Eu vou mostrar com quantos centímetros ficou a minha barrinha, ó. Peguei o último pontinho, uma laçadinha, viro, pulei essa correntinha que eu fiz, venho aqui no próximo. Faço um pontinho baixo. Gente, esse ponto barra fica tão bonito, né? Venho aqui, ó, no meu próximo ponto. Faço um ponto, venho no outro e faço outro. Então, gente, olha como que vai ficar o ponto barra aqui. Deixa eu medir pra vocês. Quantos centímetros ele ficou aproximadamente? Olha, ele ficou com aproximadamente 6 centímetros de barra, tá? Com 10 correntinhas. Então, aí vocês vão vendo, né? Quantas correntinhas vocês querem fazer o pontinho barra. Tá usando agora, gente, fazer tanto na manga quanto no punho, né? Tanto no punho quanto na barra, bem largão. Olha, gente, também preciso falar uma coisa para vocês dessa linha que eu usei. Eu estou. Olha, eu fiz toda essa parte da blusa, quase tudo. Eu usei só essas carreirinhas aqui de linha diferente, tá? Olha, eu tô no segundo novelo ainda. Essa daqui, ela vem com 260 metros. Então, eu achei assim que ela rendeu bastante, tá? Porque geralmente a gente faz. A blusa já estaria entrando quase que no terceiro para fazer essa parte da blusa, né? Então, eu achei que ela rendeu bastante, sim. Gostosa de trabalhar, apesar dela desfiar um pouquinho, não sei se vocês perceberam no decorrer do vídeo, ela desfia um pouquinho, mas ela é muito gostosa de trabalhar. Então, eu vou fazer toda a minha barra aqui. Aí depois eu volto com vocês com a barrinha pronta. Tá bom, pessoal? Eu vou fazer essa mesma barra, não tão larga,
no decote também. E depois eu já trago pronta para vocês verem, tá bom? Do decote, talvez eu faça com umas 5 correntinhas. Mas é igualzinho aqui, não tem nenhuma diferença. Tá, fica muito bonito esse ponto. Bom, gente, voltando aqui, olha, nossa blusinha quase pronta, né? Já fiz uma das mangas, só não fechei o punho ainda, porque eu gosto de deixar abertinho para contar certinho quantas carreirinhas eu fiz aqui e colocá-las certinho. Às vezes a gente fecha e me embaralha um pouco. Então, aqui, olha, eu já fiz a golinha. Olha que linda que ficou, gente. Já fiz aqui, ó, a parte da barra, né? Já terminei. E agora a gente vai confeccionar juntas a outra manga, ó. Tá faltando essa manguinha aqui pra gente confeccionar. O que a gente faz nessa daqui? O que nós fizemos nessa daqui, na realidade, né? O que nós fizemos nessa, a gente vai fazer igualzinho lá. E por isso eu dou uma dica para vocês, gente. Eu não sei se vocês têm cabeça boa. Eu às vezes esqueço. Então, ó, eu anoto tudo aqui, ó. Primeira carreira, quantos pontos deu? A segunda, fiz duas diminuições. A terceira, sem diminuição. Então, eu fui fazendo assim. Eu aconselho vocês também a ter um caderninho do lado e marcar a primeira carreira que vocês fizeram, quantos pontos. E nesse daqui, gente, eu fiz a cada. Eu fazia uma carreira normal e uma carreira eu fazia duas diminuições. E eu fiz assim até a vigésima. Até a vigésima. A vigésima eu fiz diminuição. A 21ª, a segunda e a terceira, aqui, ó, essas últimas três aqui. Eu fiz normal sem nenhuma diminuição, mas eu fiz a primeira aqui, ó, normal, deu 58 pontos, e depois aqui nessa primeira aqui eu já fui fazendo uma diminuição, uma eu fazia normal, uma diminuição, duas diminuições na realidade, né? A gente vai fazer junto lá para vocês verem como que eu fiz. Aqui, olha, fiz o punho, ainda não fechei. Mas ficou lindo, olha. Eu fiz com 10 correntinhas, né? Faço uma a mais, né? 10 mais um. Daí eu volto trabalhando em pontos baixos, né? Que é o ponto bar. Deram 10 pontinhos baixos aqui no total. Vamos lá para a confecção da outra manga, gente? Bom, gente, a minha manguinha, o que que eu fiz para começar? Eu achei que ela ficou um pouquinho larga. Ela ficou um pouquinho babadadinha na realidade, né? Então, o que que eu fiz? Olha, aqui eu tenho a aberturinha dela. Aqui eu tenho o canto, ó, aonde eu fiz. Aonde era o canto do aumento, né? Então, o que que eu fiz, gente? Nesse primeiro pontinho aqui, ó. E nesse primeiro pontinho. Eu introduzi minha agulha e eu vou começar daqui. Eu fechei um pouquinho ela. Depois, por dentro, eu fecho com agulha de tapeçaria, que vai ficar uma aberturinha aqui, ó, embaixo do braço, isso aqui fica feio. Depois, por dentro, dou uns dois pontinhos aqui, tá? Se a sua ficou boa, não precisa fazer isso que eu fiz. Então, aqui, olha, eu puxo a minha linha. Que tá difícil, que a mão tá gelada. E eu dei um nozinho aqui, ó. Fechei, ó. Tá vendo, gente? Vocês podem fazer isso aqui
Pode fechar um pouquinho mais, pode subir aqui na de cima, depois por dentro a gente dá uns pontinhos aqui e fecha tudo isso. Olha, gente, eu tô na metade do terceiro novelo. Ainda tem bastante e eu acredito que dê para fazer a blusa inteira com três e mais esses que eu usei aqui, né? Essa outra cor aqui. Então, eu acredito que para esse tamanho, três novelos é o suficiente. Bom, eu fechei aqui, né? Vou introduzir minha agulha aqui no meinho. Se você fosse começar aqui, você pegaria aqui, ó. Tá? Introduzo minha agulha aqui. Subo três correntinhas. E aqui, gente, é fácil. Eu vou contornar. Olha, para cada pontinho aqui, ó, eu vou fazer um pontinho alto. E eu vou circular toda a minha blusa, ó. Somente aqui, ó, nas argolinhas dos pontos. Essa primeira carreira, eu não faço nenhuma diminuição. E essa primeira carreira minha aqui, deu 58 pontos altos. Então, deu lá na outra manga. Nessa manga aqui, eu tenho que fazer igual. Então, eu vou circular a volta da minha manga inteirinha aqui, com pontinhos altos. Já já eu volto com vocês, tá bom? Bom, gente, fiz toda a minha volta aqui, ó. Cheguei aqui. Aqui eu tenho as três correntinhas, né? Só que eu não vou fechar aqui nas correntinhas, tá? Eu vou pegar aqui, ó, na correntinha do primeiro pontinho alto. E vou fechar com baixíssimo. Mas eu conto as correntinhas como um ponto, tá? Agora, eu faço assim, olha. Essa segunda carreira aqui da manga, a gente vai fazer uma diminuição. Então, eu subi três correntinhas. Fiz esse primeiro pontinho aqui, ó. Fiz normal. Fiz as correntinhas, que equivale a um primeiro ponto. Fiz esse outro ponto. No terceiro ponto, eu faço assim, olha. Eu introduzo a agulha aqui, puxo, tiro dois e fico com dois na agulha. Laçadinha na agulha, vem aqui no próximo ponto, puxo, agora eu puxo dois, eu fico com três laçadinhas e puxo todo mundo junto. Então, aqui, ó, eu fiz a primeira diminuição. Agora, eu sigo com pontos altos até chegar pro lado de cá, ó. A hora que tiver faltando três pontinhos para chegar aqui e encerrar a carreira, daí eu volto com vocês. Aqui, ó, tudo normal. Ponto alto em cima de ponto alto. Tá? Eu vou fazer o meu aqui, daqui a pouquinho eu volto com vocês. Gente, olha, tô finalizando aqui a carreira, ó. Que tá faltando um, dois, três pontinhos. Então, nesse próximo aqui, ó, eu vou fazer um pontinho alto inacabado, fico com duas laçadinhas na agulha, venho no próximo, faço, puxo duas e puxo três. Faço o último pontinho alto aqui, e encerro a minha carreira, fechando ela no primeiro pontinho alto aqui da minha. Terminei essa carreira, fiz uma diminuição aqui no final e uma diminuiçãozinha aqui no começo. A próxima carreira é sem diminuição nenhuma. Então, eu levanto três correntinhas, laçadinha na agulha, venho no primeiro pontinho. E aqui eu faço um ponto alto para cada ponto alto da base,
sem nenhuma diminuição. Eu vou terminar minha carreira aqui e daqui a pouquinho eu volto com vocês. Que aqui não tem erro, né, gente? É ponto alto em cima de ponto alto, ó. Tô terminando aqui mais uma carreira, ó. Venho aqui, tem as correntinhas aqui, eu venho na correntinha do pontinho alto e fecho, encerro a minha carreira. Subo três correntinhas. Laçadinha na agulha, venho no primeiro pontinho e faço um pontinho alto. E agora, eu vou fazer uma diminuição. Laçadinha na agulha, venho aqui, olha, tiro duas, fico com duas na agulha. Laçadinha na agulha, venho no próximo pontinho, tiro duas, fico com três e tiro tudo. Eu faço essa diminuição aqui e a mesma coisa que eu fiz na carreira da diminuição, eu faço desse lado. Mas daí eu volto com vocês, tá? E agora aqui, gente, antes de eu encerrar, é pontinho alto em cima de pontinho alto. E assim a gente vai fazer por toda a extensão da manga. Eu medi a minha, gente, mais ou menos, para vocês terem uma ideia, até aqui, ó. Mais ou menos até aqui, ó. Tá? Aí, as três últimas carreiras eu fiz sem as diminuições, que ficou mais ou menos até aqui, ó. Então, eu fiz para vocês terem uma ideia como eu medi a minha manga. Então, mais ou menos até aqui, assim, ó, eu fui fazendo com as diminuições. As três últimas carreiras que deu mais ou menos aqui, eu fiz sem nenhuma diminuição. E aqui, olha, o punho eu fiz com 10 pontinhos, com 10 correntinhas. Aí fui trabalhando ele de assim, tá? Mas a gente vai fazer tudo junto. Mas só para vocês terem uma ideia de como eu medi para fazer a minha, tá? E fui fazendo as diminuições. Só não fiz mais aqui. Se vocês quiserem fazer também, nada impede. Para ficar um pouquinho fofinho aqui, né? Para não ficar tão assim sequinho aqui. Então, eu parei nas três últimas carreiras de fazer as diminuições, que é para dar uma certa, fica fofinha, né? E, gente, olha, as diminuições, como vocês podem ver aqui, ó. Opa, minha agulha caiu. Então, ó, ela vai fechando, tá vendo? Ela vai afunilando aqui, ó. Tá vendo? Seguindo o braço. É para isso que a gente faz as diminuições. Se vocês, uma ideia também, não quiser fazer as diminuições, vocês podem seguir com a manga até, vamos supor, a metade. E toda essa parte aqui, ó, fazer de punho. Fica muito bonita também, que tá usando bastante. Tá? Faz um punho mais largo, um pouco mais pra cá. E daí aqui, ela vai ficar bem fofona, assim, ó. Tá? Quando você fizer o punho nela, vai ficar bem fofona. E aí, vocês esticam bem aqui no punho, pra fechar um pouco mais o punho. O meu punho ficou bem pequenininho, tá vendo, gente, ó? Mas eu já provei, ele passa na mão. Tá? Então, eu vou continuar aqui, aí depois eu volto com vocês. Gente, tô aqui no final da carreira, ó. Faltando três pontinhos pra terminar. Laçadinha na agulha. Venho no próximo aqui, ó. Faço um ponto alto sem acabar, fico com duas laçadas na agulha. Laçadinha na agulha, venho no próximo, faço um pontinho alto. Puxo duas laçadinhas, fico com três, puxo todo mundo junto e faço uma diminuição. Faço o último ponto, encerro a carreira aqui, ó, no ponto alto da carreira anterior. Agora, gente, vai ser sempre assim. Vai ser uma carreira normal, sem diminuição, e uma carreira com diminuição. Eu vou fazer isso na minha aqui por 20 carreiras fazendo isso, tá? A minha eu fiz com 20 carreiras.
E as três últimas carreiras eu faço com pontinhos normais, sem diminuição. Então, eu vou fazer aqui, gente, porque agora é tudo igual. É só repetição, carreira por carreira, seguindo sempre o mesmo número de pontos que você colocou numa, colocar nessa daqui. Então, é sempre é assim, ó, começa com três correntinhas, pontinho alto em cima de pontinho alto, e quando tiver que fazer a diminuição, faz. Se vocês acharem que é necessário fazer mais diminuição, vocês podem fazer assim, vamos supor, 5, 6 pontinhos altos, uma diminuição, 5, 6, 7 pontinhos altos, vamos supor, uma diminuição. Se tiver muito largo, vocês podem fazer 5 pontos altos e uma diminuição, 5 pontos altos e uma diminuição, tá bom? A minha ficou boa assim, com uma diminuição no começo e uma no final. Achei que ficou ótima no meu braço. E é isso aí. Então, eu volto com vocês agora, na hora que eu tiver para fazer o punho, tá bom? Gente, mais uma vez, quem ainda não é inscrito no canal, se inscrevam e dá uma forcinha para mim, gente. Eu faço esses vídeos com tanto carinho, tentando passar alguma coisinha do que eu sei para vocês. E eu faço isso com muito carinho mesmo, gente. Então, a única coisa que eu peço, a única retribuição de vocês, é que vocês se inscrevam aí no canal, ativem o sininho na opção todas, assim, toda vez que eu postar uma videoaula nova, o YouTube avisa vocês. E também não esquece de deixar o like aí, ó, nos vídeos, se vocês gostaram. E os comentários, gente, eu costumo responder todos os comentários. Eu só não respondo mesmo quando eu não consigo ver, que eu não vi, não consegui ver, não, ou perdi, sabe? Ficou muita mensagem. Mas sempre que eu consigo, que eu vejo, eu respondo a todo mundo, tá bom? Então, deixem aí os comentários também, que eu gosto muito. Isso aí é uma forma de vocês demonstrarem o carinho que sente por mim também, pelo meu trabalho. E, gente, é isso aí. Então, eu vou fazer aqui. E aí, eu volto com vocês para fazer o punho, tá? Ah, e não esquece também, gente, compartilhem aí com seus amigos, nas suas redes sociais, o meu canal. Isso ajuda muito, tá bom? Gente, a blusinha aqui quase finalizada, ó. Uma das manguinhas já pronta, só falta fechar o punho. E essa daqui, ó, é que nós vamos fazer juntos. Gente, essa blusa é muito bacana, porque ela não precisa de costura. A gente começa ela aqui por cima, vai trabalhando, e não precisa fazer costura nela. Muito prática e rápida de fazer. Vamos fazer agora aqui a barrinha na manga? Bom, gente, aqui no punho, o que que eu fiz? Eu fiz 10 correntinhas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e fiz mais uma para voltar. Então, o meu punho vai ficar com 10 pontos. Aí eu volto, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Isso. Aí, eu pulo esse primeiro aqui, gente, eu esqueci de pular. Venho no próximo, ó, introduzo minha agulha e vou fazendo um pontinho baixo para cada correntinha que nós fizemos aqui. O tamanho do punho, cada um faz do jeito que gostar. Você pode fazer com mais correntinhas ou menos correntinhas, tá bom? Eu fiz a minha com 10, achei que ficou um punhinho bacana. Se quiser fazer mais largo, pode. Se quiser fazer mais estreitinho, pode, tá? Então, aqui, ó.
Aqui, gente, nunca esquecendo dessa primeira correntinha que nós fizemos, tá? Agora, a minha, gente, pra ficar mais justinha assim, olha. Tá vendo? Ela ficou bem justinha, mas ela passa na minha mão. Então, o que que eu fiz? Eu venho aqui, ó, na primeira correntinha, faço um pontinho baixo. Daí, eu pulo essa daqui, venho na próxima e faço outro pontinho baixo. Tá vendo? Então, eu pulo sempre um pontinho. Agora, eu venho aqui, eu pulo um, dois. No terceiro, eu volto a fazer meus pontos baixos, pegando sempre na correntinha de trás. Então, vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. E, gente, não pode esquecer esse último aqui, ó, tá? 10. Faço uma correntinha para virar o trabalhinho, viro, desço novamente, ó. Pego aqui na primeira correntinha, depois dessa correntinha que eu fiz, ó, que é o meu primeiro pontinho. Pego na laçadinha de trás e desço novamente 10 pontos baixos. Um para cada ponto baixo da carreira anterior, sempre pegos na correntinha de trás, ó. Aqui tá o pontinho, aqui tá a correntinha, essa laçadinha da frente eu pego nessa daqui, ó. E vou. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, ó. Não pode esquecer desse último aqui, ó, tá? 10. Então, eu venho aqui, ó, presta bem atenção do jeito que eu fiz. Eu venho na próxima correntinha aqui, faço um ponto baixo. Pulo esse próximo ponto e venho nesse e faço outro ponto baixo. Viro minha correntinha, assim a gente vai fazendo uma pequena diminuição, ó. Porque, como ele é elástico, ele estica bem. Então, na minha mão coube. Pulo um, pulo dois, na terceira eu volto a fazer meus pontinhos baixos, todos pegos por trás, ó. Cheguei aqui no último, não posso esquecer dele. Faço uma correntinha, viro meu trabalhinho, pulo essa primeira correntinha que eu fiz, né? Venho aqui no próximo ponto, no primeiro pontinho. Pego na laçadinha de trás e vou fazendo. Esse eu vou fazer sem cortar, gente. Para que não fique nenhuma dúvida aí, existem as pessoas são iniciantes no crochê, tem alguma dúvida, a gente dá um corte. Então, para que não fique nenhuma dúvida, não esquecendo que aqui tem um pontinho, tá, gente? Tem mais um aqui, ó, que eu esqueci. Não pode esquecer desse aqui, ó. Por isso que é bom sempre ir contando, tá? Então, venho aqui, ó. Aqui é onde tá meu ponto. Eu venho na próxima, faço um pontinho baixo. Pulo uma, venho na próxima e faço outro pontinho baixo. Então, gente, é assim, ó. Viro o trabalhinho. Pulo o primeiro pontinho, o segundo, venho no terceiro e continuo fazendo, tá bom? Então, eu vou terminar o meu punho aqui, que agora é só repetição. E a hora que eu tiver terminado, eu volto com vocês pra gente juntar as duas partes, tá bom? Então, aqui, ó, só vou terminar aqui.
E aqui. Faço uma correntinha. Pulo essa primeira correntinha que eu fiz, venho no primeiro pontinho. Pontinho baixo. E o último aqui, ó, tá? Então, venho essa correntinha aqui, ó, esse pontinho eu já trabalhei ele, tá vendo aqui o pontinho? Venho no próximo, faço um pontinho baixo. Pulo um, venho no próximo, ó, pulei esse, venho nesse e faço meu outro pontinho baixo. Viro o trabalhinho, pulo esse pontinho e o segundo e venho no terceiro e continuo, tá bom, gente? Então, eu vou fazer aqui. Aí depois eu volto com vocês pra gente fechar o punho. Bom, gente, terminei aqui, olha. Olha, ele fica bem aqui. Quase juntinho, né? Então, agora nós vamos fechar, olha. A gente vai fazer assim, nós vamos pegar as duas partes, vamos colocar juntas, tá? E aqui, olha, eu vou introduzir minha agulha. Bem no primeiro ponto. E vou fechar com baixíssimo aqui, tá? Nessa primeira, a gente fecha com baixíssimo. Depois, eu venho na próxima, olha, eu pego a argolinha que fica aqui. Quando você encosta um no outro, ele já fica com a argolinha aqui, ó. Já meio que... Aí, olha, a gente puxa e faz um pontinho baixo. Vem aqui na próxima, tá vendo? Ela já fica meio que saliente aqui, ó. Vem aqui na próxima, introduzo minha agulha, puxo e fecho com um ponto baixo. Olha, a gente introduz a agulha aqui, introduzo na argolinha que fica aqui, ó. E fecho com um ponto baixo. Lá no pontinho de trás, na argolinha de trás, e fecho com um pontinho baixo. Olha como que vai ficando. E vem aqui no último, olha. E aqui a gente encerra com um baixíssimo. Então, olha, ficou aqui o fechamento da blusinha, da manguinha, né? Tá vendo? E eu vou fechar a outra também. Deixa eu mostrar pra vocês que passa a minha mão aqui. Ó, passa folgado ainda, sem nenhuma, ó, tá vendo? Passa bem folgada minha mão. Se vocês acharem que pulando um pontinho aqui, na hora de voltar, em vez de pular um, vocês não pulam. Pula uma vez, duas, umas três vezes só pra dar uma franzidinha, né? E faz assim, faz, vamos supor, pega cinco normal, um você pula, ou quatro normal e um pula, se você achar que vai ficar muito apertado. Pra mim ficou ótimo, olha, entra minha mão direitinho, tá? Então, eu vou costurar essa aqui, ó, e depois eu volto com a blusa finalizada pra vocês verem. Pessoal, aqui tá o resultado final. Da blusinha top down de frio.
Eu amei o resultado. Uma blusa fácil de confeccionar, rápida. Não necessita de costura. Tá aí o resultado final. Eu amei, gente. Como sempre, né? Fica aí a proposta da videoaula, dessa videoaula. Blusa de frio top down. Quem gostou, deixa um joinha aí pra mim. Quem ainda não é inscrito, se inscreva aí no meu canal. Ative o sininho na opção todas. Assim, toda vez que eu postar uma nova videoaula, o YouTube avisa vocês. E compartilhem, gente, nos seus grupos, nas suas páginas. E não esqueça aí, gente, deixa um comentário aí para mim, adoro responder os comentários de vocês, tá bom? Fiquem com Deus e eu agradeço a Deus por mais essa videoaula. Um beijo no coração de todos e até a próxima videoaula.